capítulo 4, versículo 9 em diante. O Evangelho segundo escreveu Marcos, capítulo 4, versículo 9. Meus irmãos, acompanhem comigo aí nas Escrituras. Tem uma palavra simples e objetiva da parte do Senhor, que o Senhor me entregou durante essa semana, que quando o pastor, o líder dos jovens me chamou, eu falei: Senhor, o que eu vou levar lá? O Senhor começou a me entregar esse mistério aqui do Senhor. Amém? Todos acharam? Não tem pressa não, viu, irmãos? Eu gosto que acompanhe a palavra do Senhor. Amém? Está escrita assim a palavra do Senhor, versículo 9. Ele disse-lhes: quem tem ouvido para ouvir, que ouça. E quando se achou só, e estava junto dele com os 12, interrogaram-no acerca da parábola. Ele disse-lhes: a vocês é dado saber o ministério do reino de Deus, mas aos que estão de fora, todas as coisas se dizem por parábolas, para que vendo, vejam e não percebam, e ouvindo, ouçam e não entendam, para que não se converta e não seja perdoado os pecados. Ele disse-lhes: não percebeis essa parábola? Como, pois, entendereis todas as parábolas? O semeador, o que semeia, semeia a palavra. Os que estão junto ao caminho são aqueles em quem a palavra é semeada. Mas tendo eles ouvido, vem logo Satanás e tira a palavra que foi semeada no coração deles. E da mesma sorte é o que recebe a semente sobre caminhos pedregosos, que ouvindo a palavra, logo com prazer a recebem, mas não tem raiz em si mesmo. Antes são temporais, depois sobrevindo a tribulação ou a perseguição por causa da palavra, logo se escandalizam. E os outros são os que recebem a semente entre os espinhos, os quais ouvem a palavra, mas os cuidados desse mundo, os enganos da riqueza, as ambições de outras coisas entrando, sufoca a palavra e fica infrutífera. E os que recebem a semente em boa terra são os que ouvem a palavra e a recebem e dão fruto, um a 30, outro a 70 e outro 100 por um. Amém? Glória a Deus. Sempre glorificando a Deus. Que a palavra é do Senhor. Irmãos, estamos aqui, que a gente leu, foi narrado pelo evangelista Marcos, ele narrando o ensinamento de Jesus. E quando ele narra esse ensinamento, Jesus começa a pregar por parábolas. Se eu fosse dar um tema para essa mensagem, esse tema é que para vocês é dado o reino dos céus. Vou dizer de novo, se fosse para dar um tema para essa mensagem, o tema seria: para vocês é dado o reino dos céus. E quando Jesus começa a pregar por parábolas, Marcos conta 4 parábolas de Jesus. E uma delas é essa que a gente estamos lendo agora, que é a parábola do semeador. E ele conta, Jesus começa a contar que o semeador, ele sai a semear. E no versículo 9, assim como a gente leu, ele fala: ouça e entenda o que eu tenho para te dizer. Quem tem ouvido, ouça. Quem tem ouvido, ouça o que o Espírito tem a dizer à igreja. E Jesus começa a contar a parábola, e ele começa a contar uma profecia que foi lançada pelo profeta Isaías, no capítulo 6, versículo 9. Dizei a este
Deus disse para Isaías. Que esse povo, de fato, eles vão ouvir, mas não vão entender. Vão ver, mas não vão perceber. Mas Jesus fala para vocês, é diferente. Que para vocês é dado o reino dos céus. Para vocês é dado o reino dos céus. Você pode ver que quando Jesus fala em parábolas, tem muita gente que não entende, nem os discípulos entendem. Mas quando a pessoa tem interesse na palavra do Senhor, quando ele não entende a palavra do Senhor, ele vai chegar e vai perguntar para aquele que está ensinando a ele. Você já viu que na escola dominical, quando tem alguém ensinando, sempre alguém está falando, não entendo nada do que ele fala. Mas a pessoa já sai falando assim para não vir no outro domingo. Porque quando ele quer aprender, ele pergunta para entender o que está sendo falado. Aleluia. Vou dizer de novo. Quando é discípulo, quando a parábola é dada para aqueles que veio receber o reino dos céus, quando ele não entende, ele faz é perguntar aquilo que ele não entendeu. Agora eu te faço uma pergunta. Jesus pregando, eles não entenderam, imagine nós. Eles foram perguntar para Jesus, Jesus falou para eles: vocês não entendem essa parábola? Como entenderá as outras? E Jesus começa a pregar e a falar que o semeador saiu a semear a palavra de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Que nem o menino lançou aqui, o jovem falou aqui, que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. E o semeador está a semear, o Senhor conta. E ele semeia a palavra. E a palavra, quando o Senhor semeia na terra, que é o coração meu e o seu, vem logo Satanás no versículo 15, ele vai e fala que tira a palavra que foi semeada no coração deles. Vou dizer de novo aqui para você entender, preste bem atenção. Jesus fala que o semeador sai, semeia a palavra, e vem Satanás e tira a palavra que foi lançada no coração. Você já viu uma pessoa quando vem para a igreja e chega em casa e os pessoal perguntam: que palavra que foi pregada lá? É para rapaz. Não é, você lembra? Estava conversando, prestei muita atenção. Porque Satanás foi lá e tirou a palavra que foi semeada no coração dele. Isso acontece porque as pessoas não estão entendendo a palavra de Deus. Mas para vocês é diferente. Para vocês é dado o reino dos céus. Os que são discípulos é dado o reino dos céus. E quando você recebe a palavra, quem recebe a palavra, a conversão vem, aí ele aceita de todo o vosso coração. Por isso que Provérbios de Salomão ele diz: confiai no Senhor de todo o vosso coração, e não se estribe no próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus passos, e Ele endireitará os seus caminhos. Ou Ele endireitará as suas veredas, como você preferir. E ele continua falando, Provérbios, no versículo 7. Tema ao Senhor e se aparte do mal. Que não o pastor Francisco falou aqui. Quem teme a Deus, ele se afasta do mal. Porque o sábio é inteligente e se desvia do mal, mas o tolo é arrogante e se dá por seguro. O sábio inteligente é aquele que tem temor do Senhor, ele guarda a palavra no coração. Ele não deixa Satanás roubar a palavra, ele guarda a palavra no coração para não pecar contra o Senhor. Por isso que o salmista diz: guardei a palavra no meu coração para não pecar contra ti. Joel, capítulo 2, versículo 12, ele fala: convertei-vos de todo o
choro, irmãos. Hoje em dia tem até um jeito de persuadir a pessoa a aceitar Jesus. Às vezes pode dar até certo, irmão. A pessoa empurra a pessoa até a frente. Levanta a minha mão, é só para ver se você é. Mas quando a palavra de Deus entra mesmo, irmãos, acontece o que aconteceu em Atos, lá quando Pedro pregava, a Bíblia diz que a palavra combustia asilo no coração dele. Sabe o que é isso? É arrependimento. Eles ficaram cheios de arrependimento. Combustia agir-se cheio de arrependimento. A palavra entrou. E eles já chegaram até os apóstolos e já perguntaram: que faremos, farão os irmãos? Quando a pessoa recebe a palavra, ele já vem cheio de arrependimento dos seus pecados. Agora, quando ele não presta atenção na palavra, vem Satanás e tira a palavra que foi semeada no coração dele. Mas quem aceita, ele já chega cheio de arrependimento e já pergunta o que é para fazer. Porque ele já vem para servir. Ele já vem querendo servir. Se você lembra do filho pródigo, quando ele cai em si, ele já chega e fala: eu quero servir. Porque a palavra fez ele cair em si. E a direção que o Senhor me manda te entregar hoje: arrependa de todo o vosso coração. Guarde a palavra de todo vosso coração. Confia no Senhor e não se estripe no seu próprio entendimento. Sabe, Salomão dá a direção em Provérbios 3:5. Irmãos, se você lê a Bíblia e fala que não entende, lê o livro de Provérbios, que é simples. Ele dá sabedoria aos simples, dá juízo aos jovens, e o sábio ele torna mais sábio. O livro de Provérbios é simples. Você lê qualquer versículo, você já entende o que ele quer dizer. É sobre o seu dia a dia o livro de Provérbios. Você quer falar que você não entende a palavra? Abre Provérbios para ver se você não vai entender. E ele dá juízo aos jovens. Provérbios 1:5 diz: é para dar juízo aos jovens, dar prudência aos simples que não têm prudência, e o sábio ele torna mais sábio. E o Senhor continua contando a parábola que o semeador saiu a semear. E ele semeou em lugares pedregosos, em lugares difíceis. Às vezes as pessoas recebem a palavra quando está em momento de dificuldade. No momento que ele está passando uma grande dificuldade, ele aceita a palavra, logo recebe. E tem alegria, você vê aquela alegria dele no começo. Fala: meu Deus, eu recebi. Ele está alegre na igreja. Ele está aqui, está ali, todos cultos ele está. Mas ele não tem raiz em si mesmo. O versículo 17 diz: são temporais. É por um certo tempo. Porque vindo a tribulação e a perseguição por causa da palavra, ele se escandaliza. Vou dizer aqui que é para jovem, culto de jovem. O crente que não viver atribulado no dia de hoje, ele não é cristão. E eu te provo na Bíblia. 2 Pedro, capítulo 2, versículo 7. Pedro fala que Ló vivia atribulado pelo que via todos os dias da sua vida na terra. As obras injustas do povo, Ló vivia atribulado porque ele não suportava viver. A alma dele se afligia porque a alma dele era justa. Você está vendo guerra acontecendo? Você está vendo o homossexualismo crescendo? Você está vendo a Cracolândia crescendo? E você não sentir nada, é porque você não recebeu o verdadeiro evangelho. O reino do céu não entrou na sua vida. Ló afligia sua alma justa pela obra do povo injusta. Olha só. A alma dele se atribulava por ver as obras injustas do povo. E aqui é a tribulação
começa. O cristão, ele olha lá fora e fala: rapaz, parece que essas pessoas estão mais alegres do que eu. Estão se divertindo, estão bebendo, estão usando droga. Aí ele fica meio desgostoso da vida. Mas aí entra o salmista. Que o salmista fala: quando eu entrei na casa do Senhor, eu vi o caminho dos ímpios para onde eles iriam. Pode se drogar, pode beber, pode fazer o que for, bagunça o que for. A gente fica aflito, fica angustiado ao ver, mas a gente não se junta no meio deles, porque para a gente foi dado o reino dos céus. Para mim e para você foi dado o reino dos céus. Então a gente passa a tribulação, passa a perseguição. Quer ver um jovem quando aceita Jesus? Tem jovem que é temporal, não tem raiz, não se aprofundou na palavra. Quando eu falo aqui que não tem raiz, é que não se aprofundou na palavra. Não gosta de estudo bíblico, não gosta da palavra, não se aprofunda na palavra. Aí vem a perseguição logo na escola. É crente agora? Ela virou crente. Perseguição. Sou não, mais não. Foi só uma CPI lá, mas foi pouco tempo. É temporal. Por causa da perseguição, ele se escandaliza. Agora eu estou sendo perseguido. Quando eu estava lá, ninguém falava nada comigo. Mas agora na escola, só vive zombando de mim. Começa a perseguição. Porque a palavra do Senhor fala: todos aqueles que querem viver o verdadeiro evangelho padecerão perseguição. Tem perseguição, não tem para onde correr. Se não está tendo perseguição na sua vida, é porque você está no meio. Mas se estiver falando: sou crente, aceitei Jesus, tenho raiz da palavra, não se escandaliza quando as pessoas te perseguem. Deus é santo e maravilhoso. Bem-aventurado quando você for perseguido. Quando te perseguido pela palavra do Senhor. Isso aqui é para crente, irmãos. Para quem tem raiz. Desculpe, eu trouxe um pregador aqui para Rosa. Eu tenho que entregar o que Deus me deu. Eu não posso sair daqui sem entregar o que Deus me deu. Deus me deu isso essa semana. Se for para você, pegue a palavra e guarde no seu coração. Porque para vocês é dado o reino dos céus. Por de fora, eles não entendem. Mas para você foi dado o reino dos céus. Por isso que Jesus foi falando por parábolas. Porque aqui quem entende é simples o evangelho. Você está vendo aqui? Evangelho simples. Não estou tirando nada da palavra. Eu vou continuar aqui, que eu quero ser rápido e objetivo. Para você combater a perseguição, você tem que se aprofundar na palavra. Tem que ter palavra para rebater. Porque quando você for perseguido, você vai falar: é isso mesmo, o evangelho falou que eu vou ter que ser perseguido. Vocês estão me perseguindo, é porque é isso mesmo que está acontecendo comigo, porque a palavra diz isso e a palavra é verdadeira, ela é a verdade. Estou sofrendo perseguição, então estou na verdade. Estão falando que eu sou crentinho na escola, no trabalho, então é a verdade. Mas sozinho na escola, no serviço, então está vivendo a verdade. Lá no meu serviço, quando eu passo assim, as pessoas falam: o pastorzinho. Fala: é de Deus. Está na palavra. Porque eu me aprofundei, que o Senhor teve misericórdia de mim e deu lugar para mim entender a palavra e buscar a palavra de todo o vosso coração. Eu me entreguei, irmãos. Quando eu recebi a palavra, eu já, no domingo de manhã, já estava: o que faremos, varões e irmãos? O que eu vou fazer? TBD domingo, estou lá. Culto com os jovens, estou lá. Ensaio, estou lá. Vê que o ensaio, irmãos, ele é demorado, não é? Mas quando eu saí das drogas, eu cantava no ensaio. E quem saiu das drogas, da bebida, eu ficava tremendo. E tinha, como que se fala, uma pessoa quando para de usar e fica com abstinência. E a abstinência minha foi curada quando eu estava ensaiando os louvores com os jovens. Eu ficava ensaiando e eu falava: rapaz, não acaba isso logo não, porque é agoniado, né? Porque
Todo mundo era assim, andava assim. Eu ficava parado. Aí no ensaio, rapaz, ensaio namorado. Aí chegou um tempo, mas eu ia. Mesmo que eu ficava agoniado ali no ensaio, eu ia. Aí chegou um tempo que Deus falou para mim: você está curado e no ensaio. Você foi curado da abstinência da droga no ensaio. E nem percebeu. Eu falei: rapaz, estou conseguindo até ficar sentado. Eu não conseguia ficar sentado, irmão. Pode ver que uma pessoa que usa droga e bebe, presta atenção. Ele passa para lá, daqui a pouco ele está passando de volta. Daqui a pouco ele está passando de volta. Porque a droga, irmão, deixa a pessoa. Mas para quem é aquele que aceita, se arrepende dos seus pecados, ele louva ao Senhor. Não é a droga, a bebida, a abstinência vai saindo, ó. Vai saindo, ó. Vai saindo, ó. Olha o que Deus vai me falar, que tem pessoas na sua família que estão nas drogas. E Deus está falando aqui para mim fortemente: Deus vai tirar ele das drogas. Deus vai tirar ele da bebida, do bar. E ele vai falar: ó, Deus tirou ele das drogas e da bebida. E eu vou te falar algo aqui. Quando eu estava no mundo, Deus me mostrou limpando o meu nariz da cocaína. Foi no mundo. Quando eu ia usar, eu não sentia vontade mais. Eu falei: rapaz, isso aí eu já estou curado. Quando eu cheguei na igreja, só faltava tirar a bebida. Deus limpou na bebida. E eu estava lá só para servir, porque eu sou grato a Deus porque Ele fez na minha vida. E quem é grato a Deus, ele vem para servir. Ele se aprofunda. Ele cria raiz com Deus. Ele não é temporal. Ele cria raiz. Versículo 19, me acompanhe, por favor. Mas, e tem os outros, são que recebem a semente entre os espinhos. Versículo 18. Os qual ouvem a palavra, mas os cuidados desse mundo, os enganos da riqueza, as ambições e outras coisas, entrando, sufoca a palavra e fica infrutífero. Hoje em dia, irmãos, tem tantos afazeres que o mundo coloca para você. Se você for começar a trabalhar, aí te oferece outro emprego, aí você começa a comprar as coisas, começa a comprar, aí começa a viver mais para o mundo do que para Deus, porque você vai ficar infrutífero. Porque as coisas do mundo vão te sufocar. É trabalho, é escola, é pagar dívida. Que fez uma dívida, tá Deus comprou. Tinha um carro, comprou dois. Tinha uma casa, comprou duas casas. Aí tem que correr para pagar. Aí nunca tem tempo de vir para a igreja e fica infrutífero por causa da ambição das coisas do mundo. A pessoa não dá fruto. Ele pensa na riqueza, pensa em ficar rico. Hoje os coaches falam aí: meia hora para você ficar rico. Escuta esse vídeo. Sim, ó. As pessoas estão correndo atrás de riqueza. Estão atrás das cobiças do mundo. Outras coisas sufocam a palavra. Fica no celular o dia inteiro. Fica infrutífero. As coisas do mundo sufocam ele. E ele não dá fruto. A pessoa fica infrutífera. Você pega o celular, é WhatsApp, Facebook, Instagram. As outras coisas sufocam do mundo. Fica infrutífera. Como vai cantar se ficou o dia inteiro no WhatsApp, no Facebook e no Instagram? Tem o que para cantar? Tem nada. Infrutífero. Pensando nas riquezas do mundo. Pensando nas paixões do mundo. Que não o apóstolo Paulo fala: fuja das paixões da mocidade, que são muitas. É paixões. É muitas paixões. Ele manda fugir. Porque não dá para você falar assim: ah não, eu vou ficar aqui porque eu não caio não. É ter que fugir. Sair correndo. Aquele namorado que você vê que não é de Deus, não serve a Deus, sai correndo. Aquela namorada que você vê que não é de Deus, sai correndo. Já vem dali, é uma tentação para mim, eu vou sair correndo, eu vou esperar ele chegar para conversar. Eu vou por aqui, ele está vindo por ali, eu vou por aqui. Tem que fugir das paixões da mocidade. O temor do Senhor afasta você do mal. É o temor, Provérbios
capítulo 3, versículo 7. O temor do Senhor é te apartar do mal. O sábio é inteligente, eu disse aqui já, e se desvia do mal, mas o tolo é arrogante e se dá por seguro. Provérbios. Citamos os textos de Provérbios para você entender o mistério de Provérbios para jovem. Aí ele pediu frutífero, não dá fruto. As ambições, as coisas do mundo. Irmãos, Jesus conta a parábola do tesouro que foi achado. Quem acha o reino dos céus, por isso que para a gente é dado o reino dos céus, ele vende tudo que tem e investe no reino. É diferente, ele não investe no mundo, ele investe no reino. O que tem ele vende para investir. Quem achou o reino dos céus, né? É a parábola de Jesus. Por isso que Jesus pergunta para eles: vocês não entenderam essa parábola? Como vai entender as outras? Porque quem tem as coisas do mundo, ele vende tudo que tem quando ele acha o tesouro. Quando ele acha o reino dos céus, Jesus fala por parábola que ele vende tudo e compra onde ele encontrou. Está aqui, eu vou investir aqui o reino dos céus. Meu tempo é no reino dos céus. Meu tempo é para buscar o reino dos céus. Isso aqui é para quem foi dado o reino dos céus. Porque a parábola que Jesus conta é que quem achou o tesouro escondido, que é o reino do céu, ele vende tudo que tem e compra. Investe no reino. Ele não investe nas coisas do mundo, ele investe no reino. Para vocês é dado o reino dos céus. Para vocês é dado o reino dos céus. Não copie-se as coisas do mundo. 1 João 2,16. Ora, o mundo passa e os seus desejos ficam, mas aquele que confia no Senhor, aquele que permanece na palavra do Senhor, permanece para sempre. É vida eterna, é para sempre. Aqueles que estão, que fazem a vontade de Deus, esse permanece para sempre. 1 João capítulo 2, versículo 16. Para mim, chegando aqui no final, acompanha comigo aí, versículo 20. Se você não dá fruto, irmão, a árvore que não dá fruto, Jesus fala que ela vai ser cortada. Se você está sendo infrutífero, hoje essa palavra foi para você dar fruto no reino dos céus. Deus quer ver fruto aqui. Deus diz que vai ter fruto aqui, que teve pessoas aqui que entenderam a palavra de Deus. Que é o versículo 20. É os que recebem a semente boa à terra. A terra é boa. São que ouvem a palavra e a recebem e dão fruto. Quem ouve a palavra e entende, ele dá fruto. Vou dizer de novo. Quem ouve a palavra e entende, ele dá fruto. Não tem como não dar fruto depois que recebe a palavra. Você pega a mulher samaritana lá, quando Jesus entrega a palavra para ela, ela já sai espalhando. Porque é uma fonte a jorrar. O que a fonte faz? Ela jorra. Não tem como você receber e não jorrar. Quem recebe a palavra, ela dá fruto. Ele começa a jorrar. Recebeu? Jorra. É uma fonte. Jorra aqui, jorra na escola, jorra no trabalho. Daqui a pouco ela fala que o coração está cheio. Então quando você chega no trabalho, a pessoa já começa a falar, você começa a falar de Deus. Rapaz, ela tá a boca fala, o coração está cheio. Recebeu a palavra, ele já sai jorrando mesmo. Não tem como. A alegria é tão grande que você só quer falar da palavra de Deus. Começa a dar fruto, começa a ganhar almas. Aquele que recebe a palavra em boa terra, quando a terra é boa, ela dá fruto. Não tem como você não receber você recebeu isso aqui. E se você sair daqui sem dar fruto, é porque você não entendeu o reino dos céus ainda. Mas Jesus tem falado aqui e falou: para vocês é dado o reino dos céus. Para vocês foi dado o reino dos céus. Porque foi aquele que o recebeu em boa terra.
E logo deu fruto. Deu 30, deu 60, deu 100, deu 200. Quem recebe a palavra sai jorrando e sai ganhando almas. Ganha jovens, ganha pessoas para Jesus. Imagine cada um ganhar um para Jesus. Aqui está lotada a igreja. Cada um ganha um. Meu Deus do céu, é muito. E se você jorrar, você não vai ganhar só não. Deus vai te dar muitas almas na sua mão, porque a Bíblia fala, aquele que ganha alma, sábio é. Porque não é sábio por ele mesmo, é porque o Espírito Santo está nele, ele recebeu a palavra do Senhor. E eu vou profetizar aqui nessa noite para você, eu quero que você receba. Você vai sair daqui dando fruto para o reino do Senhor. Hoje é noite de tirar aquilo que te parou. E você vai dar fruto para o reino do céu em abundância. Vai dar fruto em abundância. As pessoas vão ver a diferença na sua vida. Porque você guardou a palavra e tem fruto em abundância. Porque para vocês foi dado o reino dos céus. Porque vocês é boa terra, irmãos. Caiu em boa terra, ela dá fruto. Vou dizer de novo, caiu em boa terra, ela dá fruto. Levanta a mão que eu vou profetizar novamente. Você vai sair daqui com a semente da palavra no seu coração. E quando você chegar na sua casa, no seu lar, quem estiver lá, você vai pregar a palavra para ele. Você vai levantar o vale dos ossos seus que está na sua casa. Você vai levantar o vale dos ossos seus que está no seu trabalho. Você vai começar a dar fruto para o reino dos céus. Se coloca de pé para me terminar. Palavra simples e objetiva. Palavra para penetrar no seu coração. Eu quero terminar aqui no versículo 26, a parábola da semente. E dizia, Jesus dizendo, o reino de Deus é assim, como se um homem lançasse a semente à terra e dormisse, e se levantasse de noite ou de dia, e a semente brotasse e crescesse, não sabendo ele como. Já viu quando a palavra semeia no coração da pessoa, a pessoa daqui a pouco está crente, está participando de tudo, e fala, rapaz, como que essa pessoa já cresceu, né? É porque a palavra entrou e você nem percebeu. A palavra é assim, ela entra, penetra e tem efeito. Eu creio que a palavra do Senhor ela não volta vazia. Eu não sei o que você veio fazer aqui, mas a direção que o Senhor me colocou para entregar nas suas mãos é que você vai dar fruto a partir de hoje. Se estava infrutífero, vai começar a dar fruto. E aquele que dá fruto, Deus limpa para que dê mais fruto. Deus limpa, tira aquilo que está atrapalhando para que você dê mais fruto. Deus vai tirar namoro ímpio aqui. Deus vai tirar pessoas do mundanismo aqui. Deus vai tirar amizade para que dê mais fruto. Deus vai tirar a amizade que atrapalha de você dar fruto. Ele vai limpar, ó. Deus está limpando as amizades que não dão fruto, ó. Depois você vai contar o que eu te disse aqui. Você vai sair daqui entendendo que o reino do céu foi dado a vocês. E para quem é dado o reino, ele dá muito fruto. Jesus mesmo fala assim, não foi vocês que escolheram a mim. Foi eu que escolhi vocês para que vá e deis muito fruto. Queria que você fechasse seus olhos. Queria que minha esposa viesse aqui. Feche seus olhos e abaixe a cabeça. Feche seus olhos. Queria saber se tem alguém aqui que não aceitou Jesus ainda, ou está afastado do caminho do Senhor. Feche seus olhos, fica fechado, intercedendo. Que não aceitou Jesus ainda, ou que se afastou do caminho do Senhor e quer retornar hoje e entendeu a palavra. Tem alguém aqui que queira aceitar Jesus nessa noite? O
O Senhor está te dando uma oportunidade. Levanta sua mão de onde você estiver aí. Eu vou orar por você. Tem alguém aqui que entendeu a palavra do reino? Tem alguém para Jesus nessa noite? Levante a mão para receber o Senhor. Terra boa. Tem alguém? Vem aqui. Vinícius. Louva a Deus. Eu quero falar que o Senhor está colocando palavra no coração de pessoas aqui para evangelizar. Vai ser palavra que vai penetrar no coração daqueles que não conhecem a Deus. A palavra, irmãos, não tenha medo de lançar, porque ela não volta vazia. Quem ouviu a palavra e recebeu em boa terra, ela vai germinar de uma forma ou de outra. Adore a Deus. Desde já, eu agradeço a minha oportunidade. Em nome de Jesus.